É, da partida. A gente tá chegando nos minutos finais mesmo. E ali vai a Paola pra cima dela. A Ravena está marcada. Penalidade máxima a favor do São Paulo. A Ravena saiu um pouco mais forte. De um lado Ravena, do outro Carol. Tá autorizada, partiu a Carol. Gol! É do São Paulo! O tricolor paulista balança a rede com Carol, camisa 16, bateu muito bem.